viu aí, gente? Olha que, como que ficou um espetáculo. Ficou bonito demais, né? Ó, utilizando uma caixa vazia de ovo. Olha o que dá pra você fazer. Olha como que ficou muito top. Lembrando, dá pra você fazer pra vender, pra decorar a sua casa, tá bom? Pra presentear alguém que você gosta. Olha como que ficou muito bonito. Chega bem próximo aí pra mostrar aí, gente. Olha o bichinho. Bem bonito, né, gente? Então eu espero de coração que vocês tenham gostado do conteúdo. Que Deus continue abençoando a cada um de vocês. Continue derramando bênção sem medida. Se gostou, deixe o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para que você não venha ficar de fora de nada que venha acontecer. E também, eu venho pedir você, se você puder, se inscreva no canal do meu irmão, MP Decorações, que ele também tem vários conteúdos bem bacana lá. É, a base, como se fosse assim, as mesmas coisas que eu posto no canal em questão de decoração, construção, reforma de forma geral, ele também tem o conteúdo, tá bom? Vou deixar o link no comentário fixado, só clicar no link e lá e se inscrever no canal. Você vai por indicação minha, porém só vai ficar se realmente o conteúdo for top, e eu só indico o canal que realmente é top e que tem comprometimento com a verdade, tá bom? Vai lá, que você não vai se arrepender. Fique com Deus, gente. Até a próxima.